ficar depois lá. É, isso aí você tem que sentar na mesa, velho. Isso aí não tem jeito, não. Mano, a preguiça, assim, a primeira vista, né? É do jeito que você trouxe pra ele aqui pra mim. É, muito, tá doido. O trem tava todo bom, deixa eu ver agora. Ele ficou alegre com o barco, tá ligado? É, bem pequenininho no final, mas tá bom, tá bem. É, aí o que eu fiz? Ele tava com aquele probleminha aqui, aí eu tirei mais dessa parte do braço aqui, onde ele tava mais imperfeito. Uhum. Aí pra compensar na escala, entendeu? Que pegava mais era sol aqui, ó. Era só esse aqui, né? Só que chegava aqui, ó. Então aí, daí, já chegou aqui, já era. Aí, eu tô com um violão ali, nem sei como fazer aqui. Cara, nossa, cara. Detonou o violão, né, mano? Meu, o violão tá todo estranho, tá trastejando aqui. Aí tá trastejando aqui, aí aqui no meio ele não tá, e aqui pra cá ele tá. É cobra agora. Ah. E eu não tá te fazendo uma curva assim, ó. É, tipo isso. O que ele quer? Ah, eu tenho uns cuidados com o instrumento, que eu gosto muito. Como eu também sempre toquei igreja e tal, eu tenho sempre cuidado com o instrumento. Seja qualquer um, botar teclado, violão, baixo, tá, qualquer um. Porque isso é a importância, cara. O cara não dava. Pegar o violão pra tocar e. Faz de qualquer jeito, põe no chão de qualquer jeito, guarda de qualquer jeito, pegar dinheiro, tem tudo. Mano, você te deu um cartãozinho, te dei. Deu, já tô nem casa já. Eu dei um repuxo no meu telefone aqui, eu fiz de altas paradas. Você lembra o que foi? O que? Você lembra o que eu tinha dado? É só pra você não precisar não, compartilhar dados. Tá, vai dar o CPF e transfere não. Direto. Aí é um instrumento, velho, que, por exemplo, configura o Eagle pra ela.
Aí tu vê esse calor e acha que não é. Justizinha aqui, mas tá pela ordem, top demais.